bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Peço desculpa por ter sumido aí por 2 dias. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Um vídeo, mais um vlog também sobre o meu dia, o meu sextou, que eu estou com meu amigo Miguel. E sempre. Então, curte aí o meu novo canal. Se inscreve aí, deixa o like, compartilha. É, a gente vai gravar um vlog, né? Então, a gente ia pra rua, mas acabou por causa dos cachorros. Aí, não tem nada pra fazer. Aí, tipo assim, a gente vai ficar por aqui em casa mesmo. Né, Miguel? É. Aí, tipo assim, a gente poderia, tipo, brincar de alguma coisa, mas eu não sei o que tem aqui. Já sei. Vamos gravar a BMW que tá lá na rua. Sim, tem uma BMW lá na rua. Que pelo amor de Deus. Gravar. Elas roubam a BMW. Não, a gente não vai roubar nada, não. Meu Deus. Então, gente, peço desculpa por não ter gravado esses dias de BF Kids. Mas se vocês quiserem ver, é só ir na arroba IBM Kids no Instagram. Vocês vão ver tudo lá. Segue lá. Segue o meu Insta também. Underline Miguel Vieira, underline 9. E galera, então, tipo assim, aqui na rua não tem muita coisa. Aí também. Mas quando tem é logo. Peraí, tá ruim a iluminação. Bora lá, papel. Então, bora. Tem uma BMW conversível aqui. Ó, peço só lá. Se vender minha casa e a de Miguel, não dá nem pra comprar uma. Então. Os 9 dedos. Tipo ainda. Assim. Eu adorei. Já faz tempo que eu não vejo carro assim. Depois de uma conversível que eu vi com o Camaro. Ou com a Porsche, não sei. Eu já vi uma Ferrari. Tá. Uma BMW. Tá ouvindo direitos autorais? Eu não vou pagar, não. Então. A gente não vai pagar, não. Esse aqui eu pego. A gente que Matheus pulou o muro, certo? Sim, pra pegar então, a bola. Então, gente, falando assim. Como vocês sabem, eu sou novo nesse... Eita, olha a iluminação linda aqui. Pronto. Como vocês sabem, eu... Olha que cachorro lindo. Olha, ali, ó. Dá pra ver, não. Então, gente, como vocês sabem, eu sou novo nesse negócio de YouTube, vlog. Então, tipo assim, se inscreve no canal pra ter mais motivação e pra eu continuar. E, tipo... Se inscreve no canal, tá? Deixa o like também. Vai ajudar muito a gente. Tipo... Gente, vamos entrar na casa abandonada que tem aqui do lado. Não, não é melhor não. Gente, eu vou entrar porque pra ter mais iluminação, porque aqui tá horrível. Os postes tá tudo podre. Né, não? Já sei, pra mim só vai pra iluminar. Então, gente, eu acho que eu vou... Amanhã eu vou gravar um vídeo de um churrasco do último dia da IBF. E... É... Aí, domingo, se eu não for fazer nada, eu vou fazer o tour pela minha casa. Tu vai vir domingo? Não. Acho que não. Então, gente. Como é um vlog, a gente tá gravando tudo, exatamente. Aí, tipo... Gente, só não repara as roupas ali atrás, tá? Tá. Então, que tal uma partida de bafão? Gente, eu só tô fazendo isso porque a mão dele tá cortada, então só tá pipa. Eu só tô indo pra caramba. Então, vai ser 12 figurinhas a brinca. Aí, ó. Só não liga pro meu pé, porque o meu pé tá... É, o pé dele tá podre, gente. Ai, olha isso. Deixa eu segurar o tripé. Ô, gente, olha o tanto de álbum da Copa que Miguel tem. Ó. Ó, cara, gente, eu tenho, mas tipo, eu não tenho álbum, por exemplo, tem não quatro. Tem que pegar. Eu tenho 4 álbuns, mas eu não tenho, tipo... 2, que é o feminino. O feminino e o prata. O capa dura normal e o dourado. Aí,
O prata de 2022 tá semi-completo e o normal tá completo. Ó, completo. Pode ver aqui. Tudo completo. Ainda tem então, Legend. É, aí... tem Legend, mas no, no prata tem uma bronze, não, é, uma bronze e uma bordeaux. E no normal só tem uma bordeaux. Então, gente, eu agora tô colecionando o álbum da Copa Feminino. E bora pro bafão? Bora, cadê esse? Tá aí. Podre. Então, gente, não vai ser apostado porque a gente é, Miguel não trouxe as cartas dele. Não, é porque ele me deu hoje as cartas dele, né? Porque eu tinha dado pra ele as minhas cartas, porque ele tava vendendo pra comprar um PS5. Então, primeiramente, antes de fazer isso, vou falar o motivo que eu tô fazendo esse canal. Esse canal eu tô fazendo pra eu me divertir e ao mesmo tempo não é pelo dinheiro, mas sim pela ajuda que vocês podem fazer comigo no futuro. Porque, tipo, não tem essas pessoas, por exemplo, o Felipe Neto, não fama nem nada, mas sim, tipo, o dinheiro iria ajudar, claro, sim. Mas não necessariamente, ah, eu vou fazer o canal por causa do dinheiro, mas não. Mas sim, o motivo do dinheiro. O dinheiro iria me ajudar para melhorar a situação dos vídeos e a minha vida. Comprar GoPro, câmera. É, por exemplo. Então, como esse é meu terceiro vídeo, eu só fiz um e um short. Mas esse é meu segundo vídeo, exatamente. Aí, eu posso fazer uma live amanhã, mostrando o último dia da IBF. E, tipo, espero que vocês se divirtam nesse tempo que nós estamos juntos. E bora pro bafão? Bora! Então, gente, voltamos. Aqui estão a carta. As cartas têm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cartas. E vamos começar. Eita. Pá. Ganhei. Ele ganhou porque vocês é pá. Ó, gente, a gente talvez, se a mãe dele não deixar, a gente vai lá pra baixo da bola. E a gente faz um jogo pra vocês. Aê! O negócio deixou uma, não precisava humilhar. Virei duas. Pode deitar? Pode. Pode. Pelo menos virei. Ei, ei, colou. Vá. Olha, miserável. Olha que safado, vou dar um tapa de novo. Colou de novo. Colou de novo aqui, ó. Pronto, pronto. Bora. Ô, gente. Vamos mais uma partida, posso começar? Pode. Gente, eu não virar nada porque o meu dedo tá cortado. Dedo, mano, situação do meu dedo. Só tá a aqui. Situação do dedo dele tá precária, gente. Ele pode perder o dedo. Cadê? Quase que a casa não tem. Então, gente, ele foi pro festival hoje de pipa. Mano, vamos ver se não tem mais baixo. Gente, daqui a pouco a gente vai lá embaixo. Ver o. É, os meninos jogando bola porque tem hora que os meninos dá uma brigada ali. A gente gosta de ver. Quem não gosta de ver, né? Os boys se matando, puxando cabelo, chute nos ovos. Desculpa aí. Ai, cara! Sem palavrão. Uba! Você nunca encontrou ele na internet? Virei tudo! Hã? Você nunca encontrou ele na internet? O quê? Então, gente, depois eu mostro minha técnica pra vocês. Tá escutando os gritos? Ô, gente, acho que tem alguém matando, morrendo agora. Ai. Nossa, acabei de ouvir o grito também. Olha, a precaução dele, moleque. Então, gente, a gente bate o bafão já faz muito tempo. Mais de 2 anos. É. Desde... Mas a gente começou mesmo no... 2019. Não, em 2020. Ou em 2022, ano passado mesmo. A gente levou muito não, a sério mas... o carro da Copa. Foi. Não, antes não. A gente parou de bater por causa da pandemia. Mas a gente voltou. Na pandemia a gente soltava mais pipa. Soltava mais pipa. Brincava de futebol. De carro em rolimã. Uhum. Gente... Então, eu acho que ainda hoje eu gravo tudo pela minha casa.
Aê! Ó, mais uma tuca na pega de futebol. Ó, agora o Miguel vai bater. Olha. Cala a boca! Sou eu. Ó, galera. Então, vai mais três rodadas, aí a gente vai gravar outra coisa. Porque eu vou tentar dormir. Vamos gravar os moleques lá embaixo, porque acho que os moleques estão gritando demais. Não, mas eu acho que Jane, que é um amigo nosso de lá de baixo, eu acho que ele foi jogar bola hoje. Não foi. Hoje é sexta. Ele joga bola na quinta. Ele vai pra escola em quinta. Agora eu vou chamar. Não. Você pode ir lá embaixo chamar. Bora, última rodada. Uma rodada. É a última rodada pra ver se tomar. Hoje é torça pros cachorros não pegar a gente. Nosso vlog. Primeiro tem que pedir pra minha mãe. É. Nosso vlog vai ter uns 20 minutos por aí. É. Gente, eu vou pausar, né? Claro, porque senão. É, porque senão vai demorar bem muito pra gente pedir pra mãe do Miguel descer a ladeira, arrudear a rua, pra ver se os minutos. Gente, quem quer saber, a gente é aqui da Paraíba João Pessoa. Ô, oh, João Pessoa, Paraíba. Acabou! Uhul! Quem ganhei! Portugal? Quem for de Portugal, gente, compra um durex pra mim. Não! Não! Meu Deus! Por que tu falou isso? Quem não sabe, eu vou colocar na descrição que é durex, lá em Portugal. É fita isolante, entendeu? Para partes íntimas. Mano, já deu 12 minutos já. Pausa. Pausa. Então, calma. Então, gente, vou pausar aqui. Daqui a pouco a gente volta. Preciso de fita isolante. Gente, agora, ó minha prima. Agora eu vou perguntar pra minha mãe se eu posso ir. Mãe, eu posso ir lá embaixo? Jogar bola. Valeu. Tem um casaco? Eu não vou demorar, não. Aí, galera, vamos!